Crônica em Campo. Este é o nome do site sobre a Copa do Mundo de 2018, que leva a assinatura dos alunos de jornalismo da Universidade Federal do Ceará. Um site cheinho de imagens e reflexões sobre o Mundial da Rússia. A escolha dos estudantes e do professor da turma do quinto semestre foi pela crônica esportiva, estilo bem brasileiro que aproxima o jornalismo esportivo da literatura. Textos leves, com informação, pitadas de opinião e bom humor. Vinícius escreveu sobre a beleza dos jogadores de futebol numa crônica que começa pela brincadeira que é preencher um álbum de figurinhas da Copa do Mundo. Quando você escreve um texto nu e cru, hoje em dia não é tão atrativo para o leitor, né? A partir do momento que você ilustra isso com imagem, com vídeo, com um site interativo, as pessoas tendem a procurar por esse site, ler, reler, compartilhar nas redes sociais. Então é totalmente diferente do que você escrever num texto corrido, né? No impresso tradicional. É da Roberta o ensaio fotográfico de título Vintage Retrô, uma homenagem à beleza feminina na torcida da Copa do Mundo. Como estava chegando a época da Copa do Mundo, e eu gosto muito dessas coisas vintage, retrô, eu pensei em unir essas duas coisas e casou bem direitinho com o tema do site de Impresso 2. E aí depois a gente resolveu colocar para acrescentar no site. Felipe também assina um ensaio fotográfico e quer saber, afinal, de quem é o futebol? As fotos foram produzidas no campo e nas arquibancadas do Estádio Presidente Vargas de Fortaleza. Eu basicamente quis fotografar pessoas LGBT participando de esportes, para mostrar que essas pessoas LGBT elas também podem ocupar esse espaço dos esportes e todos os espaços que elas quiserem ocupar. Marcos produziu uma videocrônica, um curta-metragem sobre o pesadelo brasileiro que foi o 7-1 contra a Alemanha em 2014. Um fantasma que ficou no imaginário da torcida verde-amarela. E depois daquela derrota humilhante, né? Eu fiz o que todo revoltado faz, né? Foi xingar muito nas redes sociais. Valeu, Oscar! Pelo menos um, hein? Eu não me considero fanático por futebol, né? Mas essas crônicas, elas me fizeram muito refletir sobre esse jeito de torcer. Porque eu não torço futebol, mas quando chega na Copa, eu quero torcer pro meu país, né? Então, isso é uma coisa a se pensar, né? Acho muito legal essa coisa da crônica, de fazer a gente observar algo que é tão no cotidiano da gente que às vezes a gente nem percebe, deixa passar. Pelo menos 30 estudantes do curso de jornalismo da UFC participaram da construção do site. Uma chance de colocar em prática o jornalismo multimídia, um caminho que eles com certeza vão se deparar no mercado de trabalho. Completo, alegre e arejado como só uma boa partida de futebol, o site Crônica em Campo entrou no ar no primeiro dia do Mundial de 2018 e vai ficar na internet para falar de como fazer jornalismo esportivo opinativo na web. Que venham os gols, as palmas e os gritos da torcida. O resultado final, ele não só é visualmente plasticamente bom, como ele também em termos de conteúdo, né? As crônicas foram muito sensíveis a esse cotidiano, pensando esses elementos que vão mobilizando as pessoas, né? Essas subtemáticas que vão mobilizando as pessoas a se aproximarem do futebol nesse período. Se o Brasil for hexa, tudo eu vou esquecer. Afinal, sou brasileiro, né?